squat. Kneeling squat. Exercise. Lunges. Exercise. Jump rope. 40, não tá fazendo muito bem pra você, mano. Thanks.
high knees. Esquiva de frente. Coloquei umas pernas, né? Sim, senhor. Posso. Pepe. Precisa básica, Pepe. Exercise. E a mão te protegendo? Perdido agora. Perdido. Perdido. Segue. Segue. Perdido. Ai, perdido. Tô perdido. Perdido. Puxa! Puxa! Você me serve pra vir? Cadê, monstrinho? Cadê? Toes touch. Meia lua de frente. Por dentro, né? Exercise. Vai, eu puxar.